Se liga nessa questão aqui. Uma pessoa que não exerce atividade remunerada contribui, uma pessoa que não exerce atividade remunerada contribui ao INSS facultativamente pagando 11% do salário mínimo nacional por mês. Em 2023, o salário mínimo nacional era R$ 1.302 nos 4 primeiros meses e R$ 1.320 nos demais meses do ano. Quanto essa pessoa pagou ao INSS em 2023? Pessoal, essa questão aqui está com as alternativas bem, com valores bem diferentes um do outro. E o que eu vou fazer aqui é para você ganhar tempo em concurso, método foguete de aprendizagem. Presta atenção comigo. Então eu tenho 4 meses onde o salário era R$ 1.302. Então o que que vai acontecer aqui? Primeiro vamos tirar 11% de R$ 1.302. O que que vai acontecer aqui, pessoal? Vamos pensar no 10% que vai dar aproximadamente 130. Vai ser um pouquinho mais que 130, mas vamos trabalhar com esse arredondamento. Inclusive, o concurso pede isso, pelas alternativas estar tá bem distantes. Então, aqui, como foram 4 meses, eu vou fazer 4 vezes 130. 4 vezes 10 dá 40, 4 vezes 3 dá 12, vai dar 520. É claro que vai ser um valor maior, porque é 11%, ainda desconsiderei esse 20 centavos aqui. Mas a gente regula isso no final do exercício. Bom, agora eu vou tirar 11% de 1.320, que houve um aumento desse salário. E aí vai ser 132. Só que agora são 8 meses, tá, pessoal? São 8 meses vezes 132. E aí, nesse caso, vamos fazer comigo aqui. Vai dar 800 mais 8 vezes 30 vai dar 240 mais 8, né? Mais 16 no caso, né? Mais 16 dá 6, 5 e 10. Gostou desse tipo de cálculo, né? Eu faço aqui separado, é um jeito diferente. Eu costumo fazer para ganhar tempo. E aqui você concorda comigo que é um valor que vai dar 1.000, nesse caso aqui, 1.576? Só que eu sei que é um valor maior que esse, né? Porque eu utilizei 10%, questões de arredondamento. E um pouquinho maior que esse, tá, pessoal? Um pouquinho maior que esse aqui vai dar quanto? Vai dar 1.734. Você pode usar esse cálculo, mas se você quiser fazer passo a passo, pode fazer. Mas vai levar mais tempo. Bacana, né?